Que belo dia, vizinho. Só se for pra você. Ué? O que aconteceu? Cara, eu tô dormindo muito mal e tendo pesadelo todo dia. Ah, eu sei bem como que é. Essa vida de youtuber é complicado mesmo. Uns meses atrás eu tava assim, sem conseguir dormir. E como está agora com toda essa disposição? Irmão, eu achei uma coisa que me ajuda com o soninho e além disso, eu posso escolher o sonho que eu vou ter. E o que é isso? Ah, é um travesseiro que funciona junto com o aplicativo. Depois pesquisa lá. É o Dream Pillow. Interessante. Cara, eu tenho que resolver isso logo. Eu não sei porquê, mas em todos os pesadelos é o meu pai que aparece. Dá um ruim só de pensar. Como que era o nome mesmo? Ah, Dream Pillow. Vou pesquisar. Olá, meu amigo. Por acaso o senhor não dorme direito? Sim. E quando dorme, tem pesadelos? Demais. Então eu lhe apresento o Dream Pillow, a mais nova tecnologia quando se fala em sono. Uou! Mas como funciona isso? O Dream Pillow é um travesseiro onde você pode escolher o sonho que quiser. É só baixar o aplicativo e escolher uma das 5 experiências. Isso quer dizer que eu posso escolher os sonhos? Claro, meu parça, você tem várias opções, ó. Ficar rico, ser famoso, se casar, conhecer a sua celebridade dos sonhos ou o lugar dos sonhos. Eu quero muito. Deixa eu ver como eu vou baixar. Epa, pera aí. Eu tenho que te mostrar o jingle antes. Então manda bala que eu quero ouvir. Ao final de um longo dia, com os problemas do porvir, olha a cama e sorria, não se culpe em dormir. No negror de um pesadelo se desfaz o desespero. Glória ao app salvador. Dream Pillow, sonhe Dream Pillow, combate a insônia melhor. Dream Pillow, quero Dream Pillow, sonhando com um futuro maior. Pra conhecer a minha celebridade, com certeza. R$450 pelo travesseiro e R$2 por mês pelo app. Vou pedir já. Ué, será que já chegou? Será que é o Dream Pillow? Entrega expressa pro senhor. Valeu. Ah, já baixei o aplicativo. Vou começar com Celebridade dos Sonhos. Dream Pillow, quero Dream Pillow, sonhando com um futuro maior.